demais, hein? Deus o livre e guarde. Em Perdões, moradores ficaram desalojados após forte temporal. Põe no ar. A chuva forte durou mais de uma hora na cidade. Ruas dos bairros Várzea dos Barbosas, Várzea de Cima e Placedinos foram atingidos. A água invadiu casas pelos locais. Em um dos imóveis havia uma mulher grávida que passou mal e teve que ser internada. A mulher tem mais 3 crianças. Segundo a prefeitura, uma família foi encaminhada para um hotel, já as outras 3 foram para casa de parentes. A Defesa Civil monitora a situação da cidade e informou que está prestando todo apoio às vítimas. Está aí a Camila trazendo mais essa informação. Difícil, imagina você estar na sua casa, aí começa.